Alô Brasil, domingo 2 de maio de 2021, nós estamos juntos para mais um desafio em casa. E o desafio de hoje, que já está montado aqui nos nossos estúdios, é uma adaptação de um vídeo que eu recebi da nossa telespectadora e amiga Keila, que enviou uma espécie de competição entre pai e filha, que eles tinham que trazer em cima do papel higiênico aquelas taças com água até o lado deles. Mas é claro que aqui a gente não tem outra pessoa para competir e a produção ainda fez o favor de dificultar ainda mais a minha vida. Em um minuto hoje, nós temos que trazer aquelas três taças daquele lado até esse lado da mesa. Será que Pedro Riquinho vai conseguir encarar esse desafio? A gente confere a partir de agora. É com você, Pedrão! Eu já sei que tudo que é difícil sempre sobra para mim, né, Pedro Riquinho? Então, a partir de agora, relógio na tela, um minuto, valendo. Não pode derramar água. O papel não pode partir. E o tempo corre, meu filho. Um minuto. Já foram 15 segundos para essa primeira taça, ó. Muito mais de 15, se não for mais rápido, não vai dar tempo. Eita, essa era para ser a última produção. Agora é tarde. Eita, 29 segundos finais. Prova, não teve gravação de piloto. Um desafio inédito que a gente está fazendo ao vivo aqui, ó. 10 horas da manhã, 16 minutos desse domingo. 13 segundos finais para a prova. O desespero toma conta. 7, 6. Consegui! Faltando 2 segundos. Desafio cumprido, sacristão! E eu espero que você tenha gostado do desafio de hoje que eu fiz com tanto carinho para vocês. E antes de terminar o programa de hoje, eu gostaria de deixar registrado o presente que eu recebi, ó. Um baú de moedas de ouro de chocolate caia, não, fica aí. Que eu recebi da minha amiga Adélia, lá de São Lourenço da Mata. O meu muito obrigado, Adélia, pelo seu carinho, pela sua amizade, pela sua lembrança e cuidado, né, comigo. E também parabenizar todos os trabalhadores e trabalhadoras que me acompanham aqui no canal, né, pelo dia ontem, 1º de maio, Dia do Trabalhador. Parabéns para todos vocês. E também hoje, na estreia, né, do quadro Abraços do Riquinho, vai aí os nossos abraços para uma turminha do 6º ano C, José Alexandre, Sara e Ellen. E a gente combinou que ia ser feito isso aqui no vídeo hoje. Mas citando esses, eu lembro todos os estudantes que estão comigo aí juntos diariamente pelo Meet, né, através das nossas aulas virtuais aqui no nosso canal. Um grande abraço, semana que vem eu tô de volta. Tchau, Brasil! Agora vamos comer o chocolate. Você quer? Tchau, tchau. Toca o sino, sacristão!